Atrás da casa do estudo, velho. Na praia, não tá dentro da casa. Caralho, eu tento te salvar, mas não vai dar não, porque eu tô meio que vivo. Aí ele, aí ele. Aqui comigo. Caralho, não vai dar. O cara tá em cima, fudeu. Ah, não. O cara tava em cima, não tem chance aí. Ah, nada, como eu vi. Não tinha como não. Eu tava sem máscara ainda. Eu tinha um vante aí que dá pra soltar.